Em Cariacica, no Espírito Santo, 6 gols e festa para o Botafogo, que venceu bem o América de Natal e manteve a liderança. Noite para enfrentar longas filas. De ficar, não importa de que maneira, e assistir a partida. Equipes com campanhas diferentes. O líder do brasileiro contra o Lanterna. Noite para a torcida do Botafogo tomar conta do estádio. Noite para o torcedor botafoguense comemorar o gol de Lúcio Flávio. Ficar em silêncio no empate do América de Natal, Paulo Isidoro. Voltar a sorrir quando André Lima desempata. Ele é o artilheiro do Botafogo no campeonato com 11 gols. O experiente Paulo Isidoro deixa tudo igual outra vez. Mas a noite é de Zé Roberto, que faz um. Dois gols. A vitória é do Botafogo. Todas as vezes que nós jogamos aqui, eu tive a felicidade de fazer gols. Espero que a gente possa vir jogar mais vezes aqui. Um resultado que faz o Botafogo se reabilitar no Campeonato Brasileiro. E o que é melhor, se mantém na ponta da tabela de classificação. Uma noite em que o pedido do torcedor foi fartamente retribuído.